Olá, emergencistas, profissionais do APH e estudantes de saúde. Cá estamos de novo com as dicas de emergências médicas no APH. Você também é daqueles que usa os estetoscópios nos ombros só por banga? Conhece os focos de auscultação cardiovascular? Então se liga nessa. Roda a vinheta. Para realizar uma boa ausculta, o profissional precisa conhecer as áreas do precórdio, isto é, a área de projeção do coração no tórax. 1. Foco aórtico. Localiza-se no segundo espaço intercostal direito. 2. Foco pulmonar. Segundo espaço intercostal esquerdo. 3. Foco tricúspide. Quarto espaço intercostal esquerdo. Foco aórtico acessório. Terceiro espaço intercostal esquerdo. Foco mitral, linha hemiclavicular no quinto espaço intercostal esquerdo. Quando a ausculta é normal, concluímos que o paciente apresenta bulhas cardíacas normofonéticas, rítmicas em 2 tempos e sem sons patológicos. Os principais achados auscultatórios compreendem sons cardíacos, sopros e atritos. Para mais detalhes, procurem o manual MSD para profissionais de saúde. Curtam, comentem e me sigam para atingir a marca de 5.000 seguidores aqui no TikTok. Até o próximo vídeo, estamos juntos!